Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Meu nome é Felipe Matos e desde já peço que você se inscreva, deixe o seu like e também me siga aqui no LinkedIn, tá bom? Felipe Matos de Arruda. E claro, caso queira contribuir com o canal, o, livro, o link do LivePix vai estar aqui na descrição. Bom, hoje a gente vai fazer um teste técnico, ok? Aqui para uma oportunidade. E aí eu quero destacar aqui um pouco sobre o escopo dessa vaga, tá bom? Para vocês verem como está o nível, né? Aqui. É uma vaga de especialista em Excel Júnior, né, pela Luz Prime, uma empresa lá do LinkedIn. Ah, e vamos dar um pouquinho, né, ali vamos ler um pouquinho sobre a vaga, né? Então, na Luz estamos em uma missão, mudar o mundo apoiando o empreendedorismo. Acreditamos que pequenas e médias empresas são a força motriz da economia e nossa missão é empoderar essas empresas com as melhores ferramentas, estratégias e suporte para que elas possam crescer e prosperar. Então, a gente vê que é uma empresa onde presta consultoria, né? Então, muito Muitas vezes, pro, é, prestação de serviço. Somos apaixonados pelo que fazemos e estamos construindo algo grande. Algo que está realmente impactando a vida das pessoas ao redor do mundo. E para continuar essa jornada, estamos em busca de um especialista em Excel Júnior para se juntar à nossa equipe, né? Então, quando ele fala especialista em Excel Júnior, provavelmente vai ser uma vaga que vai treinar o cara... É, Para resolver problemas especificamente no Excel, né? Então, o que, que a gente vai fazer aqui? Desenvolver e otimizar planilhas avançadas em Excel, que serão utilizadas por milhares de empreendedores do Brasil e no mundo, criar dashboards e relatórios que facilitem a tomada de decisão dos nossos clientes. Então, provavelmente, criar esses dashboards e relatórios dentro do Excel, provavelmente, né? Auxiliar na automação de processos internos, colaborar com a nossa equipe para criar conteúdos educativos sobre Excel, ajudar nossos clientes a maximizar o uso das ferramentas que desenvolvemos. Resolver bugs e prestar suporte técnico aos nossos clientes. Às vezes eles quebram nossas planilhas e temos que socorrê-los, porque a jornada empreendedora não pode parar. Então, ter aquela figura tanto de desenvolvedor né, ali, de problemas, quanto também de um suporte. E quem é você? Você tem paixão por Excel e adora encontrar soluções criativas para problemas de dados. Conhecimento sólido no Excel, incluindo fórmulas, validação de dados, formatação condicional e gráficos. Né? Então, para você se candidatar nessa vaga, você precisa saber disso. Né? Então, seria mais ou menos um conhecimento básico para o intermediário. Né? Está sempre buscando aprender mais e se aperfeiçoar em ferramentas de análise de dados. Proatividade e autonomia são as suas marcas registradas. Como trabalhamos 100% remotamente, precisamos de alguém que saiba gerenciar seu próprio tempo e trabalho. Experiência prévia em ambiente corporativo ou consultoria é um diferencial, mas não é essencial. Estamos mais interessados na sua vontade de aprender e crescer. E o que nós oferecemos? Trabalho de onde quiser, somos uma equipe 100% remota, né? acreditamos que a liberdade geográfica aumenta a qualidade de vida, e, de fato, cada vez mais está sendo escasso né? é, oportunidades home office, principalmente para quem está iniciando também. Horário razoavelmente flexível, porque sabemos que cada um tem o seu próprio horário, melhor horário de produtividade. A oportunidade de crescer dentro de uma empresa que está fazendo a diferença no mundo do empreendedorismo, ambiente de trabalho colaborativo e descontraído, onde sua opinião é valorizada, quase um MBA de gestão. Você terá que se aprofundar em métodos de gestão e evoluir muito rápido nesse sentido, nesse quesito. Né? Então é muito mais uma vaga para você se aperfeiçoar, né, pelo que estão é, oferecendo aqui. Modelo de contratação PJ, se você está pronto para fazer parte de algo grande e ajudar a mudar o mundo com a gente, queremos conhecer você, e, e aí um pouco do. do do processo seletivo né, e tudo mais. Bom, e aí eu recebi esse essa planilha aqui com o exercício né, para meio que pré-validar alguns assuntos que você conhece de Excel. E aí a gente tem uma planilha aqui que seria a de inventário, né, onde nós temos códigos de produtos, o nome do produto, o estoque mínimo ali, né, o ponto de recompra. É, e aí é, ele, ele dá uma descrição aqui também, ok? O estoque atual, né, o status... De compra, né? comprar disponível, entrega gerais, entradas gerais no caso saídas gerais, porcentagem de participação do item no estoque geral, é, gasto com produtos, né, aqui porcentagem de participação do item em gastos, custo médio do produto, é, aqui temos o ranking dos produtos, né, e a participação acumulada, né, tem a classificação de A, B, e C aqui, né, a classificação de que cada produto se encontra, ok? E aí nós temos também a segunda planilha aqui, que é a entradas e saídas, né? mostra o início aqui, o inventário, as entradas e saídas, a gente vai precisar fazer um gráfico com essas entradas e saídas é, em estoque, né? o que estão em estoque e o gasto total de compras. Então, vamos propriamente ao exercício naquele né? ele pede. Crie uma lista suspensa com todos os produtos no inventário da empresa. Né? Então, quando ele falou inventário, a gente vai ter que utilizar a segunda planilha aqui, né? A primeira planilha, no caso, essa aqui é apenas o escopo da vaga que eu adaptei aqui. A gente vai utilizar, então, o inventário aqui com os produtos para que sejam utilizados ali dentro. Então, o que nós podemos fazer é utilizar a lista suspensa, ok? E como é que nós podemos fazer a lista suspensa aqui dentro? É, eu posso selecionar aqui a minha coluna, né? Deixa eu limpar aqui para refazer, ok? Tá aqui, né? E aí, vocês podem vir aqui em dados. E aqui, no caso, né? Você vai vir em ferramentas de dados, ok? E aqui você tem a parte de validação de dados. A parte de validação de dados, deixa ela carregar aqui. Você vai permitir aqui é, o critério de validação como sendo uma lista, ok? E aí, a fonte aqui, você vai vir em inventário e vou selecionar aqui e vou arrastar até o final aqui, ó. Foi até demais, né? Deixa eu voltar aqui. Deixa eu ver como é que vai até onde vai essa essa formatação aqui. Bom, deve deve até te dar uma olhada aqui. Pronto, ó. nós temos até a linha 509 ali para uh, ser utilizado né então eu vou colocar aqui 509 ok e quando eu clicar em ok aqui é, e voltarmos aqui para nossa lista suspensa ao aper apertar aqui agora a lista a gente vê que de fato a gente consegue selecionar o lápis ou até centralizar aqui esse, esse essa informação né colocar em negrito aqui pronto ó. Então, cria uma lista suspensa com todos os produtos do inventário da empresa. Né? Então, atualmente a nossa empresa aqui, ela tem lápis, caneta, borracha e apontador. Né? Tem quatro itens aí dentro do inventário. Bom, então o primeiro passo aqui a gente já concluiu. Né? Bom, selecione o produto e apontador na lista. Ah, selecione o produto apontador na lista e utilize uma função para encontrar o seu estoque mínimo na célula C11. Ou seja, aqui ó, a célula C11. E a quantidade de estoque na célula C12. Né? Então, aqui de fato é o que a gente vai precisar agora fazer. Bom, para isso, é, eu vou utilizar a função PROCX, ok? Vou explicar por que aqui, desenvolvendo ela. Mas primeiro, vamos selecionar aqui o produto apontador né, que ele pediu. Eu vou colocar aqui o PROCX. E a gente alguns parâmetros à esquerda valor né a gente vai utilizar como, como pesquisa valor né pesquisa de referência e a gente vai pesquisar isso em qual matriz a gente vai vir na do inventário ok Uh, e vamos, ele vai tentar encontrar aqui apontador, né? E aí, aqui ó, pesquisa a matriz, né? A primeira a gente selecionou e a segunda é a matriz de retorno, né? E a matriz de retorno é a D 8 até D 11 aqui, tá bom? Por quê? Porque aqui é, é, ele vai retornar se ele encontrar o valor que ele foi é, referenciado ali dentro do nosso dentro do nosso exercício, né? E aí eu vou ignorar os demais pontos e vou selecionar aqui, pronto. Ó, o estoque mínimo do apontador aqui dentro é 5 Será que ele acertou? Então, ó, estoque aqui do apontador, estoque mínimo, né? De fato é o 5 né, pro apontador. Bom, e para isso agora a gente tem que pegar e colocar a quantidade, né? A quantidade seria ali é, estoque atual, né? Aqui, ó, a quantidade do inventário, certo? Deixa eu ver se entradas e saídas aqui tem algum, algum relacionado, não, por enquanto não. Então, eu julgarei que seria essa informação, por quê? Porque ele, de fato, ele quer saber a quantidade, a quantidade atual ali dentro do estoque é aquela. Então, como é que eu faria aqui também? PROC X, ok? Qual o valor é, referenciado? O C7, né? Que é o, o valor de que ele vai utilizar como, como base para encontrar os meus valores. Eu entraria em inventário. Utilizaria ainda o critério de assimilação do produto aqui. Né, que é a pesquisa matriz. E a matriz de retorno seria aqui. A ah, é 8 até E11, né, por enquanto. Aí, e aí eu teria aqui, de fato. O meu, a minha quantidade em estoque, ok? E aqui, de fato, o inventário. A gente vê que para o apontador tem 15. Né? Mas agora. É, não necessariamente eu preciso ter apenas o apontador selecionado. Vamos supor que seja caneta, né, aqui para o exercício. E caneta, ó, no momento que eu utilizei aqui, ele já mudou aqui as minhas referências. Então, ó, o estoque mínimo de caneta é 5. Vamos dar uma olhada. Caneta é 5. Ah, é, e a quantidade é 8 atualmente? Isso, a quantidade em estoque é 8. Né? Então, eu consigo estar referenciando bem esses valores aqui, tá bom? Vou deixar o apontador aqui por padrão. Bom, o próximo gra... o próximo exercício é gere um gráfico no campo ao lado com estoque mínimo e a quantidade de estoque variando de acordo com o produto selecionado, né? Então, basicamente, juntar essas duas informações, estoque mínimo e a quantidade de estoque, é... é para ser consultado ali realmente para ver essa parte de um todo eu vou utilizar o gráfico de pizza para realizar essa, essa consulta então eu venho aqui inserir gráficos recomendados ele me mostra a quantidade em estoque estoque mínimo eu vou deixar aqui porque porque pode ser uma coisa legal né de estar tá aqui representando então ó, é, tem até uma a caixa aqui já pré selecionada, onde ficaria a minha visualização, né? Repare que nessa planilha já tem aqui, ó, uma, uma pré-análise, ok? Olha só que bacana aqui. Pelo menos aqui para a parte do. Pronto. E aqui, ó, eu posso colocar aqui o título do gráfico, né? Estoque mínimo e quantidade em. Estoque do produto né? pode ser qualquer produto aqui. Produto: aqui eu vou fazer algumas transformações, né? Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Deixa eu. Rótulo de dados, eu vou deixar aqui em rótulo. Deixa eu trazer para cá. Uh, mais ajustes aqui, o rótulo, deixa eu dar uma olhada aqui se eu consigo utilizar a porcentagem também. Acho que pode ser interessante. Né? Tamanho, alinhamento, ah, aqui opções de rótulo. Porcentagem, né? É, além do rótulo. Deixa eu vir aqui, aumentar esse valor, ok? Vou colocar em negrito, colocar em corzinha branca aqui. Oh, já tá melhor, né? Está ficando melhor. Estoque mínimo aqui também vou colocar em uma caixa maior. Aqui. Então é estoque mínimo quantidade em estoque do produto, né? Se você tem disponibilidade para o produto apontador, preste atenção para saber se ele não está ficando encalhado no seu estoque, né? Então é uma pré-análise do que ele está sugerindo. Faça um gráfico abaixo com as entradas e saídas mensais do produto selecionado. Né? Então, aqui também eu utilizaria o uh, um gráfico para representar as entradas e saídas mensais né, do nosso produto. Eu pegaria aqui um, uma função agora diferente para pegar as entradas e saídas totais, ok? É, por exemplo, opa, deixa eu selecionar isso que está dando. Oh, que saco, aí. Eu utilizaria o soma C aqui no caso, soma C. Para quê? Para pegar o intervalo ali de entradas e saídas, ok? No caso seria o C8 até aqui, até onde tem dados, né, por enquanto, até o C8, até o C16 ali no caso. E aí exercício aqui, um critério ser apontador, né? O pro, pro produto selecionado, e o intervalo da soma seria aqui ah, o F8 até o, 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 até o F8 até o F. Aqui, o F16, né? Bom, e aí a ah. gente teria aqui as ah, entradas, né? Que seria 30. Ou seja, a gente teve 30 entradas. Do apontador, né? 10, 20 e 30, né? De fato, ele tá correto nesse soma C. E aí, aqui também seria o mesmo critério, tá? Para a saída. Mas é o seguinte: aqui, em vez de ser o F8 e o F16, o meu intervalo de soma, né? Eu teria aqui a saída, que seria G, ok? Então, aqui G8 até G16 e aí eu teria que a saída é 15, né? Então tá entrando mais do que tá saindo, né? E aqui eu também colocaria aqui um gráfico, Vou colocar um gráfico de setores aqui, bem tranquilo, é apenas duas informações ele conseguiria é, destacar certinho. Vamos colocar aqui, ó. Normalmente, ok. Vou aumentar aqui o, a minha visualização: ah, entradas e saídas mensais do produto. Aqui eu colocaria um rótulo, ok. Uh, deixa eu vir aqui mais, ativar o rótulo de dados, senão ele não vai aparecer aqui. Mais opções: uh, Colocar em porcentagem também. Aqui eu vou trazer 14, corzinha branca aqui, vou colocar em negrito também para destacar. Aqui eu vou colocar também 14. Para ficar, ficar mais nítido, né? E tá aí os as nossos as nossas exercícios, naquele né, Que ele pede nesse exercício 1. Então, aqui ele já, cons ele já conseguiria comprovar um, um certo nível de Excel, né? Você já conseguiria executar consultas simples e adaptar isso para visualizações, ok? É, basta, quando você for utilizar dentro de uma visualização, você selecionar o intervalo né, de consulta que as suas funções estão referenciando no momento que você muda aqui a sua lista. Então, ó, se eu utilizar aqui apontador, né, ele vai me trazer uma coisa. Mas se eu utilizar lápis, por exemplo, toda a minha visualização, ela vai, ela vai mudar, ou seja, ó, as entradas aqui não saiu nada, tá vendo? É, o estoque mínimo aqui é de 67, 67, né? Ah, uh, é 50%, né? Aqui 50 e 100. 67% e 33%, né? Ou já fez um novo pedido de lá, para o seu estoque está abaixo do de recompra. É. Então, aqui já já estaria outro, outro tipo de análise, né? Que ele, ele poderia falar aqui. Bom, mas espero que vocês tenham gostado aqui desse vídeo. É, comenta aí embaixo se te ajudou, se você entendeu, se não ficou faltando algum ponto que você não entendeu. É, Deixe aí o seu comentário abaixo e até o próximo vídeo, pessoal.